Você ainda não se inscreveu no nosso canal. Eu não acredito. Se inscreva. Dá like. Aquele abraço. Tchau. Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. Moçada, mais uma vez, como vocês perceberam, não estou no ambiente de oficina. Estou na caminhonete do José Hilux, dando 2000. Modelo garboso, porque vocês sabem. Garbosa. Só tem uma. Muito bem, moçada, eu estou aqui fazendo o teste final, moçada. Ele já está vindo buscar ela. Estamos fazendo o teste final, moçada, nela, beleza? Eu acabei de descer ali, deixa eu colocar o cinto. Vou colocar o cinto, moçada, porque o Zé Frizinho vai falar que eu não coloquei o cinto. Beleza? Vou colocar o cinto. Vamos lá. Vou pegar a BR agora. Vou mostrar pra vocês aqui, ó, o cinto. Porque eu tô, peguei uma estrada de chão agora aqui. Tá vendo aí no fundo aí do vidro, ó? Pra quê, moçada? Tô vendo barulhos. Estou vendo parte de barulho, parte de... o comportamento da caminhonete em barulho, tudo. Então eu tô fazendo aquele teste final. Agora é o RTC Brutal, relatório técnico de campo da Águia Automecânica Brutal, pra gente fazer uma análise da caminhonete, moçada, como é que ela tá, como é que ela tá de fato, né, que eu vou entregar pro José. Eu quero entregar ela perfeita, moçada, sim, perfeito só Deus, né. Eu quero entregar ela no máximo possível de perfeição, fazer todos os testes possíveis e necessários, beleza. Então eu peguei aqui, ó, eu estou aqui agora, moçada. Esse lado direito meu é a Santa Carmen, a cidade de Santa Carmen. Tá a uns 5 km daqui e pra cá tá Sinop agora, a uns 30. Aí eu peguei uns 5 km de estrada de chão aqui agora nessa estrada. Andei, fui lá e voltei, testei a caminhonete. Olhei tudo, 100%. E agora vamos voltar pra Sinop. Agora vocês vão me acompanhar nessa volta pra Sinop, que eu vou mostrar principalmente como que ficou o ponteiro do velocímetro após a instalação do cabo original. Será que marcou preciso? Será que dá realmente alguma diferença usar peça original? Será que vai dar alguma diferença, moçada? Vamos ver como é que tá o cabo velocímetro, moçada. Então vamos lá. Que agora a gente tá, eu vou entrar na BR. Tô olhando aqui, não vem ninguém aqui. Vi um carro lá, o que que é o que tá vindo lá? Uma caminhonete. E aqui tá limpo, caminhonete não, um caminhão 3 quartos. Acho que é uma F. Uma D40. Eu ia falar que era um F4000, não, é uma D40. Vai virar aqui, ó. E vai virar aqui. Então, moçada, vamos lá. Vamos começar o teste rodoviário agora, beleza? Então, vamos lá. Moçada do BDA. Moçada do BDA, seu canal de caminhonetes classe A. É isso aí, moçada. Ó, como eu falei pra vocês, moçada, a caminhonete de José tá firme, certo? Muito boa. Eu tô testando aqui a parte de tudo, moçada, em geral, né? A parte agora que eu tô testando todos os sistemas da caminhonete. Câmbio, diferencial, tudo, beleza? Estando tudo. Agora deixa eu mostrar pra vocês o velocímetro, moçada. Olha a marcação dele aí. Deixa eu ver se... Ó, eu vou reduzir a velocidade. Bem. Eu vou reduzir bem a velocidade, tá vendo?
Vamos olhar aqui, ó, moçada. Vou tirar a luz pra ver se fica melhor pra filmar. Vamos ver. Ficou melhor? Acho que não, né? Acho que foi melhor um pouco, né? Muito bem, vamos lá prestar atenção aí no ponteiro do velocímetro, moçada. Olha lá. Olha aí, moçada. Baixando para 60. Olha só como que o ponteiro baixa com precisão, moçada. Olha a marcação. Vocês lembram que eu coloquei o cabo de velocímetro original, né? Aí mostrei até a diferença entre um cabo original e um cabo paralelo. Olha aí, ó. A caminhonete vai parando. Impressionante, não é não, moçada? Olha só. Vocês lembram aquele cabo doido que tava lá naquele vídeo, do primeiro vídeo? Tá, vou botar um trecho daquele vídeo do cabo doido agora. Faça essa comparação. Olha como era o cabo antes, como estava marcando. Aí deixa eu mostrar pra vocês aqui o feedback que eu já tive de um defeito aqui no carro. Aqui, ó, tá vendo o cabo velocímetro, moçada? Olha só como é que ele tá chacoalhando. Olha aí. Escuta esse barulho. Check, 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 check. Escuta. O que acontece, moçada? Esse aí é o cabo velocímetro. Ou ele é original e tá desfiando, ou tem um paralelo aí. Entendeu? Esse barulho de aramezinho fazendo no painel. É o cabo que arrebenta. Eu tava ali agora, ali, quando eu fui trocar de marcha, ele caiu pra 20 por hora. Olha lá. Veio pra 60, veio pra quase 50 ali, ó. Esse é o cabo velocímetro, ó. Então, temos que corrigir isso aí para o nosso ilustríssimo José, moçada, do BDA. Temos que corrigir para o José, moçada. Olha aí. Tá vendo? Olha como que ele oscila. Não tem como oscilar desse tanto aí. Impossível ele, olha lá, 60 para 80, 70 para 80. Não tem como. Ó. Beleza? É isso aí, moçada do BDA. Foi bom essa andar com a caminhonete aqui. Estou fazendo uma avaliação dela geral agora, fazendo uma análise mesmo, andando, escutando os barulhos, enfim. Assim que eu conseguir mudar a posição do sol, eu volto a filmar o Dirigindo e Filosofando do BDA. Moçada do BDA. Moçada, olha aí, ó. O velocímetro, como eu falei para vocês, ó, parou. Eu não tô subindo uma serra aqui. Mas sabe o que eu percebi? Que quando tá subindo, ele para de marcar. Quando fica plano, ele volta a marcar. Interessante, né? Velocímetro, ó. Hoje vai voltar a marcar. Parou a subida. Será que ele volta a marcar? Ou ele quebrou de vez agora, moçada? Ele tá quebrando, ele tá arrebentando o cabo. Ou é cabo original que já tá bem, deve ser o original de fábrica, ou é cabo paralelo, por isso que ele tava com aquela imprecisão, tá vendo aí, moçada? Agora parou de vez. Olha lá, deu uma mexidinha, viu? Interessante que subindo ele não marca. Então, viu que ele deu uma... Quis marcar ali, mas não marcou não. Mas beleza, é isso aí. Velocímetro, cabo velocímetro, teremos que trocar. Impressionante, né, moçada? Olha aí. Ó. Olha como o cabo desce, o ponteiro desce retilíneo, moçada. No movimento contínuo e uniforme. Impressionante a diferença, né, moçada? E aquele cabo, como eu disse no vídeo, moçada, da comparação, não era cabo velho não, tá? Era um cabo novo, né? Era um cabo relativamente novo. Olha aí, moçada. Ó como é que marca agora, ó. Vai subindo a temperatura. Temperatura. Vai subindo a velocidade.
Vai subindo a velocidade, ó, vai marcando certinho. Olha, agora tá subindo. Vocês acompanharam o cabo descendo, né? Agora vamos subindo a velocidade, ó. Olha aí, moçada. Que coisa, né? Tem uma curva aqui, vamos... Falando em temperatura, moçada, olha a temperatura aqui, ó. Fica bem aí, moçada. Do meio pra trás sempre, ó. Não saiu até agora daí, dessa posição. Do meio pra trás. É impressionante como essa caminhonete não esquenta. E eu já andei com ela. Já andei 322 km já, testando. Olha aí, moçada. Vai subindo, vai marcando certinho. Tá vendo aí? Estão percebendo, moçada? A precisão da marcação? Nesses casos, moçada, claro, um cabo original, um cabo paralelo desse, moçada, se eu não me engano, é R$50, R$60. O original na casa de 400, 400 e pouco, depende da região do país. E olha como é que a caminhonete do José tá andando bem, moçada. Já chegou a 100 por hora aí, ó. Vocês sabem, né? Esse modelo garboso aqui, moçada, se ele tem um defeito é esse. É 100, 110. Não passa disso. Mas dá pra viajar tranquilo, moçada. Tranquilo. Olha aí, ó. Eu tô subindo, ó. Eu tô aqui no... Tô subindo, ó. Tá vendo? Eu tô na estrada, aqui no ponto que tá... Vai subindo. Beleza? Olha lá, caminhonete 100 por hora. O velocímetro não volta. Lembra daquele vídeo lá? Vocês viram que ele ia e voltava? Marcava lá e voltava e... Enfim. Pois então, olha aí. E eu vim com ela, né? Naquela viagem da General de Cuiabá. Eu vim a 80, 90. Sempre. 100. Nunca passei disso. Eu sei que esse caminhonete não... Não é feito pra correr. Então pra que eu vou correr com ela? Aí, moçada, velocímetro marcando precisamente. Uma palavra, moçada, pro velocímetro marcando precisamente. Olha lá. Parou aquela oscilação. Parou aquela tremedeira no ponteiro. Parou aquela queda brusca de velocidade. Tá 80 e já cair para 40, para 60, para zero. Aí volta a marcar novamente. Enfim. Aí, moçada, falei para vocês que o velocímetro volta a funcionar quando tá na reta. É que muda a posição do cabo ali, olha lá, ó, como é que tá oscilando de 20, chega a 20 e vai 80. Eu nem sei se eu tô a 80, 70. Mas enfim, o cabo velocímetro vai ter que ser trocado, moçada. Que daqui a pouco ele tá, já deve estar arrebentando. Deve estar nos últimos fiozinhos. Esse barulhinho. Vou mostrar de novo, ó, escuta. É que o cabo de aço dele é um cabinho de aço, né? O cabo do velocímetro. E vai descabelando, vai desenleando. E aquelas pontinhas vai batendo dentro do conduíte. E faz esse barulho aí, ó. Então o cabo de aço tem que ser trocado mesmo. O cabo do velocímetro, você viu? Que parou agora e agora voltou a funcionar, ó. Mas é isso aí, vambora. Então, moçada, essa peça, como eu falei pra vocês, compra original, beleza? Tenta comprar original carro de vocês. Aí pra trocar, moçada, tem que ter as manhas também, tá? Tem que ir lá no cara que conhece. E tem que ser, o cabo que ele tá ligando aqui tá atrás do velocímetro, tá? Ele tá ligado aqui atrás do velocímetro. E aí o ligado lá no câmbio, como vocês viram. Beleza, moçada do BDA?
Espero que essa gravação fique boa, moçada. Cada essa luminosidade aí do dia aí. Então é isso aí, moçada, ó. RTC do José. Eu tava numa baixada ali, vocês viram no rio, cara, vocês não viram o rio, né? Mas ali onde nós passamos agora é o Rio Azul da Santa Carmen. Tô aqui, ó, tô, continuo subindo, ó. Não sei se dá pra perceber no vídeo. Estamos numa subida. Daqui a pouco vai ficar no famoso Chapadão. E aí, moçada, o ritmo dessa caminhonete é esse aqui, ó. 90, 100 por hora. Você dá volta ao mundo com ela dessa maneira aí. Vamos ver aquela placa ali, ó, lá. Sinop, 15 quilômetros. Então é isso, moçada do BDA. Teste rodoviário agora do José. Vocês viram o teste da tração, né? Da roda livre. E agora eu tô fazendo o teste da rodoviária, moçada. Andando com o carro na estrada. Ó, vou tirar o pé novamente pra fazer o carro perder velocidade. Olha lá. Olha como o ponteiro marca preciso, ó. E aí, moçada, BDA? Aí você começa a acelerar novamente. Aí ele vai subindo também de maneira precisa. Olha lá. Vai subindo de maneira precisa, moçada. E vou resumir com duas palavras. Parabéns! E aí, moçada, gostaram do resultado aí com o cabo de velocímetro original? Moçada, estou chegando agora do teste final aqui, o RTC final da caminhonete do José. Eu acredito que tá nota 10, que eu cuidamos com particular atenção da caminhonete do José, moçada. Porque o prestígio que ele nos proporcionou de mandar essa caminhonete tão longe, a gente tem que retribuir com um serviço, aquele algo a mais, precisa dele. Beleza, moçada? Então é isso aí. Mais um capítulo aqui da reforma do José. Da reforma não, né? Do serviço do José. E assim, nós encerramos mais um vídeo do BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. É isso aí. E para encerrar em alto estilo, nada melhor do que a mensagem classe A das gêmeas. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço.